Gente, claro que para animar a nossa sexta-feira não pode faltar música, né? Mas dessa vez a gente fez diferente. Eu saí do estúdio para mostrar para vocês uma duplinha muito talentosa que esteve inclusive no programa Hora do Faro na Record TV. Vamos conferir? Sexta-feira sempre tem que ter música no Ver Mais, mas dessa vez é fora do estúdio, até porque os nossos convidados são pra lá de famosos. Eles estiveram faz um pouco mais de um ano na Hora do Faro, no Pronto pra Fama. Eles foram pegos de surpresa. Dá uma olhadinha no que a produção da Hora do Faro fez. Da total falta de perspectivas ao objetivo de brilhar como artista. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Dá uma espiada por aqui, ó. Vem aqui, ó. Dá uma espiada aqui, aqui você consegue ver. Eles estão cantando lá dentro na churrascaria, ó. Olha lá, Rodrigo Faro. Cheguei na hora que a música parou. Que sorte, hein? Porque eu tenho um recado para vocês, viu, meninos? Edivaz, Fogaça, Eduardo, Nicolas. Hoje vocês estão no Hora do Faro. A partir de agora, pro Brasil inteiro, no Pronto pra Fama. Chegou o dia desses meninos. Esses meninos são irmãos e foram descobertos no oeste de Santa Catarina. Mas nasceram na Grande Florianópolis. Foram adotados quando ainda tinham 4 e 5 anos. Mas o talento só floresceu 4 anos depois. Nós fomos num show do Christian Ralph e levamos eles no show. Aí eles viram toda aquela estrutura do Christian Ralph, né? A cantoria, tudo. Aí, quando voltamos do show, no outro dia eles começaram a bater panela, começaram a cantar, ouvir rádio e a gente viu o interesse deles. Colocamos eles na aula de violão e aí daqui a pouco o professor Nelson de Guaraciaba, que sempre deu aula para eles lá, já falou, ó, podem investir que eles têm o dom, né? E os filhos se tornaram um orgulho deles. Cada vez que ele sobe no palco é uma emoção muito grande, assim, da nossa parte, né? Porque eles são filhos adotivos e foi uma emoção quando eles chegaram, então, assim, a gente lembra, né, cada instante, os passos, tudo, a evolução que eles tiveram, né, com a gente. Aqui, ó, essa dupla Edivaz e Fogaça, olha só, eu tenho certeza que de lá pra cá muita coisa mudou. Eu imagino que pra vocês, né, ficaram um pouco mais solicitados, não tenho dúvida. Eu quero saber como é que foi essa participação, o que que mudou pra vocês, Edivaz? Boa tarde, Fran, boa tarde a todos que estão assistindo com a gente. É, mudou bastante, até nos shows, quando a gente vai fazer, o pessoal conhece bem a gente, né, eles ficam assistindo, tão ligadinho com a gente. Ah, eu imagino. E também, gente, foi divertida essa participação, até porque teve uma promessa ao vivo do Rick Giovanni. Vamos conferir. Eu vou fazer questão de escrever essa semana uma canção para vocês gravarem, tá? E vou escrever essa. Aí, ó. Agora vem a segunda coisa, vai. Eu vou fazer questão também de produzir essa faixa para vocês. Eu vou para o estúdio com vocês, vou fazer a produção, toda a direção musical. E o mais importante, não vai custar um real para vocês nem para os seus pais. Pois é, uma super promessa, né? Eles falaram que iam gravar uma música. Eu já fiquei sabendo aqui nos bastidores que essa música ainda não foi gravada. Me conta melhor, mas saiu um videoclipe, isso? O que saiu de lá para cá? Então, o que saiu de lá para cá é que a música foi composta e a gente vai gravar, ainda não tá pronta. Mas vamos fazer uma palhinha de voz? A gente pode mostrar um pouco dela, como é que está indo? Vamos lá. Aí pode chover, pode inundar. Na verdade, vou trazer pro temporal não passar. Pode chover, pode inundar. Tá escurecendo tudo e começou a trovejar. Mas tem uma coisa, eles gravaram um videoclipe também, né? Depois da Hora do Faro. Que música é essa? É, virou videoclipe na Hora do Faro, a música Ser Tão Querido, a faixa 4 do nosso CD. Tá lá no YouTube, se vocês querem pesquisar lá, é de Vaz e Fogaça. Então tá, então vamos ouvir um pouquinho, mais uma palhinha? Eu
Super dupla, nossos convidados de hoje. É claro que a gente vai finalizar com música, mas eu quero desejar muito sucesso para vocês dois, eles que vieram lá do oeste de Santa Catarina e agora estão aos poucos invadindo o Brasil. Então vamos encerrar com música. Ontem ela me ligou e chorou de soluçar, implorando meu perdão, me pedindo pra voltar. Diz que anda tão carente, mergulhando em solidão, e só agora perceber que o seu grande amor sou eu. Ainda sou o dono do seu coração. Eu me lembro aquele dia que você saiu, chamei, gritei seu nome, você nem me ouviu, e por aí sem medo foi se aventurar. O tempo passou, você não quis voltar, o meu coração cansou de te esperar. A dor de um amor só outro amor pode curar. Tá aí, ó, super talentos, gente, a música deles, o som deles é muito bom, então acompanhem eles pelas redes sociais, viu? Vale super a pena, a gente vai ver esses meninos ainda muito longe.